Hoje se mexe. Hoje se mexe. No quadro A Hora do Mito de hoje, Bolsonaro, mesmo ofendido por youtuber, parte para o diálogo. Vamos assistir o vídeo. Em breve. Ele podia ser um mongolão também, né? Podia. Porque ele se atira de um jeito no chão, dizendo que foi agredido. É, ele até foi puxado ali mesmo, né? Mas ele... Mas não pela equipe do Bolsonaro. É. Não, pessoas que estavam aí. As pessoas que estavam ali. Que acharam o cúmulo que ele estava fazendo, né? Foi vergonhoso. Eu queria ver ele fazer isso no ministro do Supremo. Vamos ver o vídeo. Você pode conversar comigo à vontade, esquece que eu estou grande. Você pode conversar à vontade. Por que essa necessidade? Porque quando eu converso tranquilo com o senhor, quando eu fui lá, eu fui proibido de entrar lá de novo para conversar tranquilo com o senhor. Nesse momento, Bolsonaro sai do automóvel para conversar com um youtuber que estava lhe agredindo, ofendendo e provocando, justamente para se vitimizar, né? É, esse filhote de mamãe, falei, conseguiu os 15 minutos de fama dele. Isso é a mesma tática do mamãe, falei. Isso, ele vai ter o mesmo fim. Ele tentou ser candidato para o Brasil? É, União Brasil. E ele estava criticando o Centrão. Candidato do União Brasil, que é o PFL com o PSL. Sério? Falar de Centrão? Não, onde é que tu viu um presidente explicar para um mongolão desse os destinos do país? Ele nem entende o que tá falando. Ele nem merecia. Não, isso que eu tô querendo dizer. Ele já pediu desculpa, né? Sim, ele viu. Ele já viu que você excedeu. Um presente 100% vai desagradar muito, outra coisa. Não, é que o Bolsonaro deu um tapa de novo. O senhor reajustou para o senhor poder sancionar o valor que o senhor achava menos pior do que os bilhões que colocaram lá. Mas, por exemplo, o senhor se juntar no partido, algo totalmente discricionário. Que não, ele comenta ali. Acho que o vídeo tá bom, Gustavo. Foi só para ilustrar aí o ditador que conversa com um mongolão desses que estava ofendendo ele. Não, vê o ridículo. Ele tentou atacar com o negócio do orçamento secreto. Primeiro, sim, que não é secreto. Sim. Né? Segundo, que quem destina a verba não é o presidente, é o relator. É o relator. Terceiro, o Bolsonaro vetou. Não, sim. Aí ele ataca que vetou. Mas aí ele faz uma, na cabeça dele, que ele vetou para diminuir o valor para que ele pudesse depois não vetar. Ora, já é um mérito. Sim. Se o presidente vetou para diminuir o valor, já fez uma grande, sim, coisa. Aconteceu com o fundão? Já aconteceu. Já fez uma grande coisa, porque se ele não tivesse vetado, teria passado com um valor astronômico. Sim. Ou seja... Ele poderia estar no mongolão, né? Ele poderia estar no mongolão. E tem uma imagem que é importante deixar claro. Que o presidente Bolsonaro sai do carro e vai pegar o celular dele. E quando o Bolsonaro vai pegar o celular para conversar com ele, ele se vira. E o Bolsonaro bota a mão na camiseta dele. E ali ele começa a fazer uma gritaria, como se ele estivesse sendo agredido. E os seguranças, obviamente, não pode deixar o cara grudado. Mamãe, né? Falei. Isso aí. É, exatamente. Tá, e aí os seguranças pegam ele e ele vai se... tentando se desvencilhar e chega lá num canto e aí tu pega a imprensa dizendo que o jovem foi agredido e que se não tivesse as imagens da televisão teria sido torturado. Aí tu começa a ver teoria da conspiração. Não, não, não. Não.